sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui no local, certo? Está logo aqui, ao meu lado, certo? Pessoal, aqui, para quem já viu aí o vídeo durante o dia, tá? Que foi conhecendo o local, vocês viram que foi difícil acesso aqui, certo, pessoal? Tá? Tem muitos matos aqui, perigo de buraco, que eu não consegui reconhecer devido o mato está todo abaixado, mato alto, todo tombado em cima e já seco. Muito difícil, perigo de cobra que é enorme, pessoal, tá? O local aqui que eu posso dizer para vocês é o seguinte, pessoal. Aqui o pessoal estava removendo o telhado do lugar, tá? Para estar fazendo o desmanche aqui da casa, foi feito até o buraco ali na parte de trás da casa, certo? No chão, para estar jogando todo o entulho. E as coisas começaram a estourar, os vidros começaram a estourar, certo? Pedaços de telha voando para todo lado. Então o que acontece? Eles deixaram, não finalizaram aqui, tá? Só conseguiram estar fazendo a remoção do telhado, quebrando, né? E depois não voltaram, porque um dos rapazes começaram a ver vultos, certo? E é isso, pessoal. Vou estar gravando aqui, vendo o que eu consigo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posicionar direito aqui a câmera na mão, ok? Inverter aqui de novo, certo? A câmera tava com um pouquinho de zoom aí, tá, pessoal? Mas é isso. Os fundos aí, eu acredito que deve estar bem escuro, não deve pegar árvore ali e tal, mas é isso aí. Vou estar mostrando aqui ao redor da casa antes de entrar, certo? Primeiro vou estar mostrando esse lado aqui, ó. Olha bem o chão aqui, pessoal. Tá, não fiz uma averiguação aqui ao local quando eu cheguei, já fiz a abertura e comecei a gravar, certo? Olha isso, pessoal. Tem esse caminho aqui, ok? Só que cheguei, olha isso, ó. É complicado o mato, certo? Ok? Olha isso para vocês terem noção de como que é o mato. Aqui o local, certo? Tem uma casa ali no fundo. E aqui eu acredito que seria uma garagem, certo? É muito complicado, dá para ir até ali, ó. Dá para vir até aqui, que é mais firme aqui. Eu tô vendo que o mato tá bem baixo, certo? Mas aqui já fica complicado, pessoal, tá? Olha isso, ó. Fica sem... Olha, como que... Ó, perigoso, tem um buraco aqui, tá vendo? Vamos andando com cuidado, porque a gente não sabe o que tem debaixo desse mato seco. E olha isso. Cara, difícil passar aqui, pessoal. Uma boa, tá? Então eu vou estar fazendo o mesmo caminho que eu fiz durante o dia, pra estar se aproximando lá da casa. Isso que também não é legal, certo? Deixa eu voltar pro mesmo lugar aqui, que tá mais baixo. Ok, ó. Uns carrapichos aqui que vão grudando aqui no couturno e na calça. Vou chegar até essa parte aqui da árvore, ó. Ok? Deixa eu ver, acho que deve estar pegando um pouco aí pra vocês, certo? Ok? Vou estar entrando aqui sim, certo? Mas antes eu vou dar uma volta aqui ao redor, ok, pessoal? É um lugar antigo, certo?
Eu acredito que vai ser um pouco complicado de mostrar aqui, pessoal, aonde tem um buraco, certo? Que foi feito para estar sendo enterrado o entulho aí, para estar sendo jogado o entulho e soterrado, certo? Porque tá escuro à noite. E fica difícil a visualização ali, ó. Ok, pessoal? Tá um pouco mais distante da casa devido ao buraco ser bem grande aqui nessa parte, ó. Tá, vou estar dando a volta aqui, certo? Tem algo aqui ao lado. Ah, isso aqui é o buraco. Ok? Difícil ver porque tem mato lá ao fundo. Então vou me aproximar um pouco mais aqui para vocês verem um barranco ali e entender a dimensão do tamanho do buraco que foi feito aqui, certo? Olha isso. Ser complicado demais durante o dia uma coisa, pessoal, chegar à noite aqui nesse local. Vou repetir aqui, eu não sei a história do local antes ser desabrigado aqui, certo? Eu não sei, não posso passar pra vocês sobre isso. Opa. Algo aqui. Olha, pessoal, a janela ali foi lacrada. Qual o motivo? Não sei, não tenho certeza. Tá? Vai saber qual foi o passado aqui. O que acontece é que na demolição aqui do telhado não chegaram a fazer a continuação aqui devido aos vultos e as coisas que aconteceram. Ok? Bom, o caminho é esse aqui, ó. Muitos carrapichos aqui, pessoal. Olha isso, pra vocês verem. Tá? Cara, não é fácil. São vários carrapichos mesmo. Certo, ó. Esse aqui vai ser o caminho que eu vou estar fazendo pra chegar até a frente da casa e poder... Tá mostrando um pouco lá, pessoal, porque são muitos matos, é perigoso. Animais peçonhentos aqui, são cobras gigantescas, que não é legal dar de frente com isso. Ok? Ainda mais preso dentro ali da casa. Não é... Opa! Cara, parece ter visto algo aqui agora. Opa, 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 opa! Bom, pessoal, vou estar seguindo aqui, tá? Fazendo esse caminho aqui, ó. Deixa eu ver se eu... Cara, eu tenho que ir filmando pra baixo, ok? Não é legal. Cara, olha isso. Isso é louco. Sensação esquisita aqui. Droga. Cara, você é louco aí, ó. Já bati a cabeça até aqui. Estourou aqui, ó. Olha isso. Você é louco? Falo, cara. Sorte que eu tô com tensor aqui no joelho. Certo? Que se ele abre aqui, não é legal, ó. Olha isso, pessoal. Enroscando tudo aqui, ó. Vai enroscando. Cara, não é legal. Tá? Sentimento aqui, ó. Também não tá legal. Certo? O lugar. Olha o tanto de mar. Opa, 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 opa. Cara, eu achei que era algo aqui na minha perna. Ah, eu falo pra vocês, não é fácil. Tá? Olha isso, pessoal. Muito mato aqui. Tá entrando aí, vendo até onde conseguirem na casa.
certo? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, como é que me arrepiou aqui agora. Olha isso pra vocês verem. Olha isso aqui, ó. Cara, impressionante. Você é louco. Cara, e olha aquilo lacrado, cara. Eu vou estar entrando aí, tá, pessoal? Vou acionar de novo a lanterna aqui no peito. Certo? E com muito cuidado aqui. Cara, impressionante, tá? O que aconteceu ali? Pessoal, não é legal essas telhas aqui, ó. Animais se escondem aí debaixo, certo? E olha isso, cara. Você é louco. Acredito que faz muito... Opa. Eu acredito que eu devo ter quebrado isso aqui quando eu vim ver durante o dia. Agora quebrei a outra parte, certo? Vou passar aqui do lado, ok? Cara, olha isso, pessoal. Não é fácil. Os negócios vão enroscando, ó. E eu fico cismado com cobra, certo? Não é fácil. Olha como é que tá isso aqui, pessoal. Não é legal, tá? Cara, você é louco. Escuta, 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 escuta. Oh. Com cuidado aqui, ó. Pra mim poder estar entrando aqui no lugar. Não é fácil, pessoal. Vou dar um pulo com tudo ali naquela parte ali, ó. E antes assim do que... Cara, mas também não é legal, certo? Mas pelo menos eu vou ter... Opa. Fácil ficar gravando num lugar desse, com uns negócios desse tipo, ok? Olha bem aqui, pessoal, tá? Vocês têm noção aqui. E eu também, certo? Entrando num lugar desse, certo, pessoal? Olha isso, cara, cada passo aqui é complicado, certo? Olha isso, logo aqui um buracão enorme, tem um entulho ali, ó. Não vai dar pra estar chegando ali, pessoal. É muito difícil. Vou tentar me aproximar aqui. Opa, cara, olha isso, ó. Bateu o galho na minha mão. Se fosse uma cobra, te tivesse dado bote, teria mordido o meu dedo aqui, cara. E mesmo que seja no dedo, não é legal. Um lugar complicado, pessoal. Nossa, opa, cara, parece que eu vi algo ali. Você é louco. Olha aqui onde era a porta, pra vocês terem uma ideia, tá? No chão. Aqui é uma janela, certo?
fazendo o seguinte, pessoal. Desligando aqui a lanterna de peito. Tá? Tô ligando aqui o aparelho. E... opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha o aparelho, que estranho. Ele travou no vermelho aqui, tá? Ele travou no vermelho, impressionante. Opa, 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 cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal, dá uma olhada nisso, cara, olha isso, pessoal, é impressionante, cara, cê é louco, cara, e o aparelho tava estralando o vermelho, opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso, cara, seu louco! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, cara! Olha isso! Você é louco! Cara, são vários carrapichos, cara. Você é louco. Olha como é que tá o mato aqui, pessoal. Não é legal, tá? Você é louco. Vou tá dando uma olhada lá pela parte da frente que vai ter uma visão melhor, certo? Algo lá em cima da casa. Você é louco, toma uma lua enorme lá, pessoal. Lá no fundo, lá, tá? Eu vou estar entrando aqui, certo? Cara, foi impressionante o que aconteceu ali. Cara, você é louco. O aparelho, eu tava estranhando, pessoal. Eu vi ele no vermelho, estourando. Tá, eu não entendi, certo? Cara, dá uma olhada nessa lua. Olha isso, com essa câmera aqui não vai dar pra pegar. Eu vou estar pegando outra câmera, eu vou enfiar um zoom aqui pra estar colocando pra vocês. E na sequência eu já entro aqui, ok? Pessoal, eu coloquei, eu fiz um zoom com a outra câmera, como vocês puderam ver aí, tá? Essa aqui não chega, certo? Senti a presença de algo aqui ao meu lado, certo? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou estar entrando aqui. Aqui dentro, certo? Vou tentar me aproximar o máximo aqui do fundo, ok? Tem uns canos aqui, não é legal, eu não sei o que seria isso, essas coisas assim, certo? Não é legal ficar pisando no mato desse aqui sem ter
Olha, parece que tem uns bichos voando aqui. Ok? Não é legal. Certo? Cara, foi impressionante o que aconteceu lá. Tá? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Vós pode se manifestar nesse momento. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Cara, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, passou alguma coisa pro meu lado. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. É impressionante. É impressionante, cara. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. É impressionante, pessoal. É isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco. Procurando em você atrás do seu olhar.